de Natal, hein? Será que estão soltando muitos vagabundos para aumentar o crime nas cidades? É sobre isso que nós vamos falar no vídeo de hoje. É pra garantir a paz que o malandro vai pra guerra. Treta de ladrão, piloto é enforcado na cela. Fogo no pavilhão, explode a rebelião. Escreve com sangue a nossa reivindicação. Seja muito bem-vindo, muito bem-vinda ao maior canal aqui do YouTube falando sobre o sistema prisional. E hoje eu quero entrar num tema extremamente delicado, que é justamente quando entra essa época das saidinhas temporárias. Fazendo aqui uma breve introdução, o que seria essa saidinha temporária? A saidinha temporária é quando o preso passa por certas etapas dentro do cumprimento da pena dele. Então o que acontece? O cara foi preso, foi condenado, ele vai para uma penitenciária, depois que ele atravessa todo um período, né? Isso aqui quando o cara é condenado no fechado, porque ele pode ser condenado também direto no semiaberto. Mas partindo da premissa que ele foi condenado no fechado, depois ele passa desse sistema, vai para o semiaberto, ele ganha o direito de começar um processo de ressocialização. Ou seja, o Estado começa a testar esse cara, ele começa a sair e voltar para se reintegrar novamente ao conjunto social. Basicamente, falando de forma bem simplificada, isso significa a saidinha. Então, e muitas pessoas criticam, ah, é um absurdo o cara ter a saidinha. Mas pensa comigo aqui, qual que é a diferença, por exemplo, do cara ter a saidinha temporária e o cara um dia vai sair? Porque no Brasil não tem pena perpétua. Se não tem pena perpétua, uma hora ou outra ele vai sair, ou de saidinha ou de forma definitiva. Ah, mas eu não concordo que o cara é condenado a 10 anos e ele sai com 5 anos, por exemplo. Beleza, se você não concorda, o que você tem que fazer? Você tem que eleger bons deputados, você tem que entrar em contato com aqueles caras que representam as nossas leis, que fazem as nossas leis, conversar com eles e pedir para mudar o Código de Processo Penal, o Código Penal, a Lei de Execução Penal, mudar toda a estrutura jurídica, entendeu? Não adianta você ficar só vomitando na internet e não se movimenta. Vai para Brasília, vai atrás do seu deputado, faz o corre. Agora, é muito fácil você ficar criticando só na tela do computador, só com o seu celular, e você não se movimenta para mudar nada. Então, quer criticar? Faça algo efetivo para mudar aquilo que você acha que está errado. Outro argumento que as pessoas trazem aqui é a respeito de quando você libera esses presos, aumenta a taxa de criminalidade. Mano, para mim isso é um absurdo. Eu conheci e conheço muitos caras que quando saem do semiaberto, quando saem para estar com a sua família, eles querem estar com a sua família. Mais de 90% o cara sai e fica em casa curtindo a família, os filhos. É lógico que toda regra tem as exceções. Todas as vezes que você se deparar com esse argumento, ah, quando saiu, tipo assim, 1000 presos, 5 ou 10 cometeram furtos, cometeram outros crimes. Olha o que você está pensando que deve ser aplicado. Você está abraçando uma conversa de exceções. Você tem que pegar a regra. Você fala assim, bom, de 1000 caras que foram, a título de exemplo, tá? De 1000 caras que foram liberados no semiaberto, quanto desses 1000 foram fazer outras coisas erradas? E aí você faz uma comparação, dá quanto isso? 1%, 2%, nunca passa dessa média. 2%, 3%, ou seja, você acaba punindo 98, 97% daqueles presos que estão indo para sua casa, ficando com a sua família, ficando com o seu filho, respeitando toda a disciplina, porque eles saem e voltam para o semiaberto, ou seja, estão fazendo de tudo para voltar para a sociedade. Você vai punir esses caras justamente por conta dos maus que existem, sim. Existe aquele que sai para tumultuar, existe aquele cara que sai para assaltar, para cometer os crimes. Eu não tô dizendo que não exista isso. O que eu tô provocando você a pensar é que esses que fazem isso, esses caras que saem para fazer outros crimes, eles são a minoria, eles são as exceções. Agora, se nós tivéssemos um número realmente comprovado de cada 1000 caras que saem do semiaberto, vamos supor, 500 voltam a praticar crime, eu sinceramente ia falar assim, ó, eu acho que tem que realmente endurecer a parada, tem que mudar, tem que dar uma repensada nesse modelo da saída temporária. Mas isso não é a realidade. E nós temos que entender que dentro dessa saída temporária existe uma variação de pessoas que estão ali cumprindo pena por diversos tipos de crime, né? Tem o crime do cara que comete o furto, o assalto, o tráfico de drogas, então tem ali uma variação. E você querer punir o preso que tá no semiaberto por uma questão que você acha que ele vai cometer um crime é muito louco, mano, se você parar pra pensar. É a mesma coisa de falar assim, ó, eu vou te punir, vou te colocar na cadeia hoje porque eu acho que amanhã você pode se tornar um criminoso, viu? Eu acho que amanhã você pode realmente assaltar, você pode matar alguém. Então, por precaução das minhas percepções, eu vou punir você amanhã, eu vou colocar você na cadeia hoje, né? Melhor dizendo, vou colocar você na cadeia hoje, porque vai que você cometa um crime amanhã. Qual seria a sua reação?
Como você reagiria se alguém colocasse você na cadeia hoje por algo que você nem fez? Ou seja, te colocando dentro do sistema prisional por uma culpa que você de repente nem tem. Não devemos punir as pessoas por questões que a gente faz projeções. Ah, eu tô projetando, há uma possibilidade, há uma tendência desse cara de repente cometer um crime. Isso não existe, pessoal. Você deve punir o cara se de fato ele cometeu o crime. Bom, o cara foi lá, cometeu o crime, pega ele, joga na cadeia, condena ele, tudo certo. Então eu fico analisando esses argumentos da galera que são contra essa saída temporária, principalmente no final de ano, mas elas não conseguem compreender e mergulhar realmente nos números reais. Essa saída temporária de final de ano, ela é muito importante pro preso, porque é o momento que ele fica mais tempo na rua, né, em torno ali de 14 dias, então é um tempo que ele consegue ganhar um fôlego novo, né, passar Natal na prisão é algo muito triste. Eu vou até gravar um vídeo novo para colocar aqui no canal. Já tenho alguns vídeos falando sobre como é passar o ano novo, como é passar o Natal dentro do sistema prisional. Se você não viu, tem aqui no canal, mas eu vou tentar gravar um novo atualizado. É algo muito triste, né, mano? Independentemente da culpa do cara, ficar preso nessas datas, principalmente no final de ano, agora dia 20 de dezembro, entra o recesso, então paro fora, a cadeia entra numa melancolia terrível, então é algo bem complicado. E existe também aquele cara que dá muito azar, né? Tipo, o cara, ele ganha o semiaberto em dezembro e chega nessa unidade do semiaberto próximo da saída temporária e tem algumas unidades que não deixam o cara sair, mano. Tipo, fala, ah, vai ter que pagar 30 dias. Quando você não pagar 30 dias, você não vai ter a primeira saída temporária. Então o cara, às vezes, por causa de 10 dias, 5 dias, ele não consegue passar o final de ano na casa dele por conta, às vezes, de situações administrativas. O certo seria o advogado tentar ali entrar, brigar com o juiz da execução. Por isso é muito importante você ter essas informações participando do nosso treinamento online. Um treinamento exclusivo que vai te preparar para todos os direitos e deveres do preso e vai assim mais de 50 aulas aqui abaixo. No primeiro comentário fixado, vou deixar um link para você assistir 4 aulas comigo de forma gratuita, só para você ter uma noção de como funciona tudo isso. Primeiro link aqui no nosso comentário. Mas eu consigo compreender que muitas pessoas acabam ficando revoltadas com essa saída temporária, porque na sociedade o que mais fica na cabeça é aquele perfil de preso que comete o crime contra o patrimônio, o cara que furta o celular, que furta uma moto, ou aquele cara que de repente cometeu um homicídio. É lógico que esses tipos de crime trazem uma repercussão muito grande na nossa sociedade, ou seja, as pessoas ficam muito revoltadas, e é natural, eu entendo isso. Pô, teve um cara vacilão do caramba, por isso que é difícil, mano, defender essa causa aqui é difícil, porque tem uma par de cara vacilão, uma par de nego sem futuro, que eu não tenho medo nenhum de falar isso, é tudo sem futuro, que eles fazem umas merda na vida aí, na sociedade, fica difícil de você lutar por uma bandeira como essa. Ó, a título de exemplo, o cara foi lá, furtou o celular de uma pessoa e fez uma live, começou a tirar barato, entendeu? O que um cara desse é? Um puta de um vacilão. Aí, quando você vai falar de sistema prisional, na hora a sociedade lembra o quê? Lembra desse cara. Fala, como esse cara tem que ter moleza? Esse cara tem que se lascar mesmo, esse cara tem que morrer lá dentro da prisão. Então, é legítimo o pensamento de revolta, mas não pode se limitar que todas as pessoas que estão cumprindo pena é esse lixo aí que faz isso, cara. E eu falo aqui com muita tranquilidade. Ah, Arquimedes, você é louco? Tá falando que o cara é lixo? É lixo mesmo, porque o próprio Jesus falou, tem um inferno esperando esse tipo de pessoa. Tem pessoas que são do mal, tem pessoas no sistema prisional que não merecem sair da cadeia porque são do mal. Eu não tenho nenhum tipo aqui de fantasia na minha cabeça, tá? Se você acompanha meu trabalho, sabe disso. Eu sei que tem pessoas do mal, que cometem crimes por prazer, que são pessoas sem vergonha. E eu, como cristão, tenho bastante tranquilidade de falar sobre isso, justamente por quê? Porque eu sei que Jesus falou assim, não quer seguir o caminho correto, não quer se arrepender, não quer mudar? Fica tranquilo, tem um inferno te esperando. Tem muitas pessoas depois começam a falar assim, ah, está sendo contraditório, tá falando de ressocialização, mas tá chamando o cara ali de lixo e tal. Não, não é, mano, a gente tem que saber separar o joio do trigo. Aqui é papo reto, mano, sem massagem. Caralho, o maluco é brabo. Porra! Então é isso aí, o ano que vem, agora em 2024, quando os presos retornarem dessa saída temporária, eu vou tentar dar uma pesquisada sobre o número de pessoas que voltaram, desses presos que saíram e voltaram, tentar trazer aqui pra você um número mais ou menos pautado no que realmente é, né? Quantos por cento saíram e quantos por cento não voltaram mais pro semiaberto, só pra gente fazer uma análise aqui legal, beleza? Deixa seu comentário aqui sobre o que você acha sobre a saída temporária. Coloca aqui que eu quero ler o seu comentário, beleza? Um forte abraço para você e até nosso próximo encontro. Valeu!